Chegamos ao décimo domingo do tempo comum. E se nós comparamos com o evangelho do domingo passado, a gente tem novidade, né? No domingo passado, o cenário eram os discípulos e Jesus atravessando campos de trigo e fazendo o que não era permitido, arrancando espigas de milho, de trigo e comendo. Os fariseus interpelam Jesus como é que seus discípulos violam o sábado. E ele dá o exemplo de Davi, né, que violou o sábado e comeu os pães que eram oferecidos a Deus na casa de Deus e que só os sacerdotes podiam comer. A cena seguinte, Jesus está na sinagoga, vê um homem com a mão seca e pergunta se podia fazer o bem ou o mal no dia de sábado, ninguém responde, ele fica triste, indignado e cura esse homem. A reação é muito violenta. Até inimigos, herodianos e fariseus se juntam para ver um jeito de matar Jesus. Estamos na primeira semana do ministério de Jesus. E agora o cenário muda, porque Jesus foi para casa e a gente diz, bom, casa é o lugar de a gente descansar, de ter um momento. E o evangelho diz que juntou uma multidão tão grande que eles não tinham tempo nem para comer. Nem para comer. Em contraste com a multidão que procura Jesus, porque eles sentem nele uma proposta de vida, uma proposta libertadora, em contraste, a gente vai ter agora escribas que vêm de Jerusalém. Então não era qualquer escriba, né, lá do interior, não. Vem uma comitiva de Jerusalém e para sentenciar que Jesus estava fazendo essas coisas, curas e tudo, porque ele estava possuído pelo demônio, que Jesus era um endemoniado. E aí, o que acontece? Controvérsia. E chegam os parentes de Jesus e querem levar embora Jesus, dizendo, ó, ele perdeu o juízo. Né? A gente podia dizer numa linguagem mais simples, ele ficou maluco, vamos levar para casa. Bom, Jesus faz uma parábola, dizendo, se eu estou possuído pelo demônio, né, como é que eu vou fazer as coisas que eu faço que são de Deus? Né? E ele diz, olha, como é que um demônio vai estar contra outro demônio? E ele diz, olha, uma casa dividida não para em pé. Isso a gente pode aplicar para nós hoje também, né? Quanta divisão dentro da família, divisão na comunidade, divisão na sociedade, nós estamos brigando por qualquer coisa. E Jesus diz, olha, uma casa dividida não para em pé. Uma família dividida, e aí é de chorar, né? Quando o pai está brigando com a mãe, o filho com o irmão e com a irmã, ele diz, uma casa dividida não para em pé. A proposta de Jesus é que a gente se entenda. Mas tem mais um pedacinho nessa história, né? Que diz que os parentes não deram conta de Jesus e quando ele está reunido com aquele povo, vieram avisar, ó, sua mãe está aí. Sua mãe e seus irmãos estão aí, querem falar com você. E aí Jesus se volta para aquela multidão, gente simples, né? O povo miúdo, que vem pedir uma cura, que quer escutar uma palavra de vida, um sentido novo que Jesus trazia, não uma lei fria, né? Mas essa compaixão com as pessoas, com o cego, com o coxo, com o mudo, com a mulher que estava doente, com a viúva, que vai enterrar o filho. Então o povo ali em volta de Jesus está atento, buscando um sentido de vida.
e diz, ó, a mãe está aí. E Jesus diz assim, quem é meu pai, quem é minha mãe, quem são meus irmãos? E se virando para aquele povo todo, ele diz, meu pai, minha mãe, meus irmãos, são aqueles que fazem a vontade de Deus, que é a vontade que a gente seja irmão, compassivo, compartilhe e acredite no caminho de vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.